You always said we were the good ones. Like an 18-minute thriller movie. I always knew you always meant it. But now we're standing on the bedside too. Sorry for that. Now you need space. I get it. Like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from my chemistry. I just hope you'll end up. Estacionamos aqui no centro, minha gente, Caléuzinho, no carrinho. Ei, Caléu! Bem, tiramos a sandalinha, que ele adora ficar sem sandália, tá aqui debaixo, ó. Daí ele tem água, o lanchinho da tarde dele. Tá bem, sim, senhor, ó. E hello, minha gente, como vocês estão? Começando mais um vídeo aqui no canal, mozão. E aí, gente, tudo bem? Um sol pra cada um hoje, mas não tá aquele sol quente, não. Tá bem de boa, né? Você tá achando quente? Não, só. O Wesley, ele tá com insoloração, gente. O dia que foi batido a laje lá e o dia que ele trabalhou no pinhão, ele pegou tipo uma insoloração, sabe? Então, estamos fazendo as coisas meio rápido pra ele não ficar no sol, coitado. Aí o Caléuzinho tá no carrinho, que é muito pesado. Ele tá muito pesado, gente. Pensa no pé que tá pesado. Aí pra não cansar tanto nem ele, nem a gente, né? E daí se ele dormir também, dorme no carrinho. E agora a gente tá indo resolver algumas coisas. Eu quero ver algumas coisas do chá. Então, o que foi? Ah, esquecemos a chupeta do Caléu lá no carro. Vamos voltar a pegar. Mas a gente não dá agora, sabe? Só se ele quiser dormir. Vou ficar aqui na sombra enquanto o Wesley vai lá. E daí quero ver algumas coisas do chá, sabe? Pra ajeitar. Umas coisas que eu não vou fazer pedido pela internet nem nada. Ai, gente, mas é isso, galera. Fica bem gostoso na sombra. Nossa, é uma delícia. Olha só esse carrinho do Caléu, como ele é confortável. Encosta, filho. Encosta assim. Ai, que delícia! Uau! Uau, é o céu! Que cor que é o céu? Azul! Azul, céu, pessoal! A chuva cai do céu mesmo, verdade? Ah, o branco é a nuvem, né? O sol é mesmo. Verde, a árvore. O carro. O carro. Bebeira. Vermelho. Ai, gente, que fase gostosa. O preto. Olha o ônibus. Viu o ônibus? Olha só, o pernilongo pegou ele aqui. Mamãe passou pomada, né, filho? O cara, ele é alérgico, gente. Qualquer coisa vira a bolinha, sabe? Preto, a roda. Viemos numa loja, gente, que tem de um tudo. Essa primeira sessão aqui é sessão de brinquedo. O Caléu já tava falando ajuda, que já tava querendo pegar. Ai, ai, gente do céu, que tem muita coisa. Olha. Olha o trem. Ah, que fofura. A gente vai subir no outro piso pra ver se tem a embalagem que eu quero. Oh, aqui tem. Ah, mó. Ali as banheiras, ó. O furô. É. Olha que legal. Oi, filho. Né? Nós vamos no elevador, ó. Tcharam. Onde é que é a porta? Aqui, ó. Segundo piso. É no segundo, é nesse Subindo. Mesmo. A gente tá no primeiro. Não, a gente tá no térreo. Não, amor. É nesse aqui que tem o estacionamento lá em cima, né? Não? Ixi, Maria. Nesse piso aqui tem tudo que é pra casa. Vou ver se tem as outras coisas. Olha que legal. É, minha gente, não tem. Não tem. Viemos aqui. Não. Acho que eu vou ter que pedir da internet os frasquinhos que eu quero e fazer. Ó, o outro querendo destruir o elevador. Gente, viemos aqui na loja Torra, que eu vou ver uma roupinha pro Caléu, pra ele usar no chá, vou ver se tem. Tá caindo sono, ó, a cara.
tá bravo de ficar ali, ele quer descer. Aí tem a escada rolante pra subir a pé, né? É, andando. Como tá de carrinho, vamos subir no elevador. Nossa, tem muita coisa na promoção. Muita, muita coisa com a etiqueta vermelha, ó. Muita coisa mesmo. Precisando daquela... Ai, gente, nessa loja tem cada roupa bonita e os preços são muito bons. Olha só. Olha isso. Oh, que graça. Olha isso, 19, aquele ali, 18, né, esse 20. Muito, muito, muito bonita as roupas aqui. Em conjuntos, ó. Quero comprar um conjuntinho pro Kalé usar no chá. Ó, tipo esse aqui, com aquela bermudinha, sabe? Kalé, tem muita roupa daqui que eu comprei, ó. Wesley tá ali, ó, fazendo Kalézinho dormir. E eu sigo aqui na busca. Vamos ver se eu vou encontrar alguma coisa. Aqui já é tudo tamanhos maiores, ó. Vamos ver, gente. Continuando o vlog, porque o iPhone da minha esposa não grava nada. Não sei pra que paga iCloud. Kalel tá aqui, capotou de pinho. Estamos no centro de Cascavel, aproveitando um pouco. Olha que dia mais lindo, gente. Hoje não tá tão quente, tá um ventinho gostoso. Paramos aqui pra tomar um suco de laranja, mais natural um pouco, porque não é só de sorvete e açaí que vive a gente, né? Nossa, mas tá bom, hein? Tá bom, uhum. Né? Bem gelado. Maravilhoso. E é isso aí. 2000 anos depois. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Mais um dia por aqui. E o dia amanheceu com a cara bonita, mas agora tá ficando com a cara feia. Eu acho que vai chover, tá bem calor hoje. Tá ventando bastante, mas tá bem abafado hoje. Muito provavelmente vai chover, faz dias que não chove por aqui. Vamos dar uma organizada aqui na casa. É, ontem a gente fez umas correrias no centro, mas não conseguimos resolver muita coisa. Enfim, é isso aí. Vim aqui pra dar um bom dia pra vocês e bora lá acompanhar mais esse vídeo. E é isso aí. Tem bastante roupa pra gente recolher e dobrar. Acabamos de tomar café, já desfiz a mesa. O computador tá aqui do lado, que enquanto nós tomava café eu tava numa operação. Tem mais louça pra dar conta aqui. Acabei de encher a lava-louça, já tá trabalhando também. Vou recolher os brinquedos aqui do Kalel e organizar a sala pra gente poder passar um paninho. Dona Ju e o Kalel tá tomando banho. E vamos organizar aqui também o quarto. E é isso aí. Bora lá, gente. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a fast.
Galera, viemos acertar aqui, ó, coisas do mesversário, oh meu Deus, do chá revelação. Estávamos em reunião até agora, vai ser nesse espaço aqui. E olha só, aqui tem chalés. Ai, gente, é uma delícia de lugar. Muito, muito gostoso. Minha gente, tava aqui editando o vídeo e percebi que tava meio incompleto esse vídeo. Vou explicar aqui pra vocês o que que acontece. O Rex, meu amor. Olha. É, aquele dia no centro, né, a gente foi resolver algumas coisas. Aproveitei pra resolver coisas do chá, revelação. E daí acabou que eu não encontrei aqui na cidade. Vou ter que acabar pedindo pela internet mesmo. Eu não queria pedir pela internet, mas é o que tem, né, gente? Então eu vou pedir pela internet. E fomos também, esse vídeo tá dividido em dois dias, né? O primeiro dia foi a gente ali no centro. E o segundo dia... É, abre. E o segundo dia a gente foi ver o espaço, né? Que vai ser feito lá o chá revelação. Aqui, ó. Aí. Então já acertamos também, já escolhemos a data, o horário, tudo certinho. Pra deixar tudo ajeitado, né, gente? Pra não ficar pra cima da hora. O Wesley mostrou aqui ajeitando a casa. Nem terminamos de ajeitar, né? Fizemos aquela ajeitação por cima. E daí a gente foi lá ver o espaço. Quando voltou, terminamos. Então acabou que a gente nem mostrou nada pra vocês. E daí, ó, o Caléuzinho brincando. O Wesley passou um mop na casa toda ontem, né? Que foi ontem que ele começou a organizar. Ó, daí agora ele tá aqui, vai fazer uma vitamina, né, amor? Sim. E aí, meu gente? Só de buenas? E deixa eu falar pra vocês que deu uma pancadinha de chuva. Ó, tá até molhado aqui. Ai, tá chovendo ainda. E tá esfriando. Nossa, eu tô com a rinite lá nas alturas. Gente do céu, vocês não têm ideia. É que esse tempo estranho, assim, que esfria, esquenta, minha rinite vai lá nas alturas. E deixa eu mostrar que as minhas princesas foram tomar banho. Estão num cheiro. Parecendo umas leite. Sim. Um cheiro, uma maciez, pessoal. Ó a outra. Olha. Ô, gente. Ó a Xuxa de Minnie. Que graça. Estão muito cheirosinhas. Nossa. E daí foi pedido pra fazer só tosa bebê na patinha, ó. Tosa higiênica. Deles limparam a região aqui do olhinho, né? Do bigodinho, ó. Então, princesas, né, filhas? Olha aí. E foi até bom, gente, que daí choveu, né? Pra manter dentro de casa certinho, porque senão elas entram lá fora, entram pra dentro e daí fica naquele zanzan. Pelo menos assim, fica tudo aqui dentro, limpinha, não se molha e não se suja. E foi isso, gente. Basicamente, um resumão de tudo aqui pra vocês. E eu quero aproveitar aqui no final do vídeo e indicar um treinamento pra vocês. Tem vários não falam, Ju, mas realmente funciona, gente? Funciona. É um trabalho que você vai pôr em prática, tá bom? Quanto mais você... Por exemplo, né? O trabalho convencional CLT, você entra o quê? Umas 8 horas e sai às 18. Basicamente, você precisa trabalhar 4 horas por dia, gente, nesse trabalho da internet, se dedicar a pôr em prática pra conseguir, né, faturar e trabalhando com a internet. Então, você vai ter liberdade financeira, liberdade geográfica, vai ganhar bem. Nesse link que eu deixo aqui na descrição do vídeo, é um vídeo explicativo que mostra o que você vai fazer, o que precisa fazer, e tem depoimentos de meninas também, tá? Então, eu vou deixar tudo aqui na descrição, o link que você clica e você vai ver tudo que você precisa saber, vai tirar suas dúvidas, tudo através desse link, tá bom, gente? Então é isso, tem interesse, quer trabalhar em casa? Clica no link aqui abaixo que vocês vão tirar as dúvidas de vocês, tá? E eu vou finalizar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!